Fala minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Hoje nesse vídeo vamos falar sobre Coyote em carreira solo. Vamos falar mais um pouco sobre ele logo após a vinheta. Aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, minha rapaziada, antes de iniciar o vídeo, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora no canal, primeiramente, seja bem-vindo, não esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. Sem sombra de dúvidas, Coyote é um dos maiores cantores de Arrochadeira. Ele que fez história em nosso gênero, gravando DVD histórico em Brasília pela banda Luxúria. E hoje mais cedo eu fiz um post lá no meu Instagram, por isso que é muito bom você me seguir lá. Meu Instagram é @emersonisley, eu vou deixar o link aqui na descrição. Eu fiz um post, porém esse post não teve muitos comentários, porém várias pessoas repostaram me mandando no direct: Emerson, leva esse vídeo lá pro YouTube, as pessoas dão mais opiniões. Então eu resolvi trazer aqui pra vocês. Mas primeiramente eu vou ler o que foi que eu deixei lá pra vocês, para posteriormente nós falarmos mais um pouco sobre este caso, beleza? Eu costumo falar que tudo nessa vida é como um ciclo, e todo ciclo ele se fecha, pois o ciclo de Coyote pela banda Luxúria se fechou. E como todos os cantores, ele seguiu seu grande sonho, que era a carreira solo, algo que ele já tinha tentado alguns anos atrás. Na opinião de alguns fãs, ele não fez bem em sair da banda Luxúria. Para outros, sim, até porque nós temos que andar com nossas próprias pernas. Na minha concepção, todo mundo tem livre-arbítrio para fazer suas escolhas, seja ela qual for. Porém, é inegável o desconforto de alguns fãs ao saber que desde sua saída já são mais de 5 meses e até o momento não foi lançado nenhum CD. Dentre esse tempo, só foi lançado ao público uma música, Baile do Luxo. Não é fácil lançar algo agora neste momento tão difícil, onde os cantores estão há um bom tempo sem fazer show, ou seja, sem o dinheiro entrar. Mas nós sabemos que o público não entende isso e só querem viver o momento. Foi isso que eu coloquei lá no meu Instagram. E assim, rapaziada, não está muito fácil para a vida de Coyote. E Coyote, que faz parte da Matarazzo Produções, são as pessoas assim, excelentes pessoas da Matarazzo Produções. Eu mantenho assim um bom contato com eles. E assim, rapaziada, eu vejo o esforço de Coyote constantemente lá nos stories, ensaiando, com músicas novas, com um repertório totalmente diferente daquele que nós vimos ele fazer sucesso alguns anos atrás. Até porque os temas da música, cada dia que passa, está mudando. Cara, o mercado muda constantemente. Esse escritório de Coyote é lá em Goiânia, mas mesmo assim ele vem tentando constantemente. Gente, às vezes os fãs, eles têm razão sim de cobrar de um cantor, mas às vezes não. Até porque, como o Coyote falou recentemente lá nos seus stories, até trouxe esse vídeo aqui no canal, debatemos esse assunto. Ele falou que tinha quase um ano aí praticamente sem ele fazer show. Ou seja, o dinheiro não tá entrando de jeito nenhum. E quando o dinheiro não entra, cara, ainda mais se for aquele escritório que tem 3, 4, 5 bandas, é muito difícil o escritório sair gravando todos os meses um cantor. Porque, cara, o custo é muito alto. Diferente da a banda Luxúria com Jorginho Lino no vocal atualmente. Algumas pessoas falam: nossa, Coyote sendo da banda Luxúria com 5 meses não lançou absolutamente nada. Já Ricardo e Rafael Moura, basta Coyote sair, dentro de 2 meses foram lá, gravou DVD, gravou Poupar e gravou não sei o que tal. Mas assim, é duas situações completamente diferentes. Ricardo e Rafael Moura, por exemplo, eles só precisam do tempo, porque os caras têm estúdio, tem tudo, os caras só precisam mesmo é pagar a luz e de tempo, cara. Então isso praticamente os caras têm muito. A questão do repertório, já conversei com o Jorginho lá na banda Luxúria, ele falou: não, Emerson, a questão do repertório, eu tô quase praticamente 70% das músicas que estão nesse CD são todas minhas. Então, Ricardo e Rafael Moura pela banda Luxúria só precisam de tempo. Já Coyote lá na Matarazzo Produções, eu acredito que a situação é bastante diferente. Até porque os caras têm outros comprometimentos. E eu acredito também, cara, que não desmerecendo os caras, que a questão do cash é totalmente diferente. Com certeza, Ricardo e Rafael Moura já são os caras consolidados no mercado. E com certeza os caras juntaram uma boa grana ao longo deste tempo, cara. Então assim, eu acho que Coyote até o momento não lançou um CD ou videoclipes ou tantas coisas para lançar. É a questão mais do cash, cara. Porque assim, é muito difícil esse momento que nós estamos vivendo nesse meio artístico. E Coyote pecou muito quando ele saiu da banda Luxúria. Não pecou por parte dele, sim
pô, pelo destino mesmo, cara. Porque quando ele saiu da banda Luxúria, não... deixa eu ver, ele saiu na pandemia, cara, eu nem me lembro mais muito bem. Mas se ele saiu nessa pandemia aí, com certeza ele saiu pensando que a pandemia ia logo passar. Então quando ele saiu, a pandemia veio aí, cara, e assim, deixou todo mundo com a mão aí abanando. O Coyote foi um dos caras aí que teve a infelicidade com essa pandemia, cara. Porque assim, não é fácil, não é fácil mesmo. Ele lançou a música aí, Baile de Luxo, a música assim, eu gostei da letra da música, mas em questão do toque da música, a melodia, eu não curti muito na minha concepção. Faltou muita coisa ali naquelas músicas. Mas enfim, essa é a minha opinião. Respeito muito a opinião de vocês e eu gostaria muito de ver a sua opinião sobre esse caso. Na sua concepção, até o momento, o que é que você está achando da carreira de Coyote em carreira solo? Gente, muito obrigado e eu espero vocês no próximo, viu? Tamo junto!